Is this why then that very successful or creative people often destroy themselves? Exatamente. Por causa dessa incapacidade ou intolerância que a pessoa tem em aceitar o próprio bem. É por isso que essas descobertas, na minha opinião, podem salvar a humanidade se a humanidade tomar consciência. São importantíssimas. Não são descobertas feitas por Norberto Kepp. Norberto Kepp apenas estudou os autores, e principalmente a questão da metafísica, e procurou saber qual seria o único caminho, ou o caminho para salvar a humanidade. Então, pelo que os autores falaram, os grandes pensadores, cientistas e teólogos até, o grande caminho que, pela experiência, pela experimentação se pôs nas minhas descobertas é justamente esse. É o caminho de conscientizar que não existe o bem e o mal realizando nada, mas que existe o bem realizando tudo e o mal destruindo o bem, que é uma descoberta praticamente do início da civilização de Platão, e que se não for posta em execução, eu duvido que o mundo passe do ano 2010. But evil, as you describe it, is simply the absence of good. O mal é a ausência do bem, não é algo que existe. É uma coisa que não existe, que tira o que existe. E a pessoa tem que perceber isso. I was thinking of your comment that only wise people or sages should govern or have power, but they're precisely the people that don't want power. It seems to me that the people that want power or who fight for power, fight to get elected, are the ones who are the most pathological. Inclusive, se alguma pessoa boa aceita uma função de governo, de poder, rapidamente ela é eliminada. Ela é impedida de exercer aquela bondade junto à população. E isso é frequente na história. Nós temos inúmeros casos como exemplo. Que, como ele falou, né, toda pessoa que quer o poder, que procura o poder assim afoitamente, é uma pessoa doente. Exatamente. Por que vai querer o poder? Para quê? A pessoa só quer o poder para corromper a sociedade, os outros, para criar problemas, para fazer valer a sua patologia. Por exemplo, Rich, essa questão do poder, eu acho importante lembrar, o Dr. Kepp estava falando dessa avidez pelo dinheiro. Então, primeiro, ele costuma exemplificar que a criação do dinheiro foi uma das maiores exemplos da inveja ao Criador. Quando o ser humano quis substituir as riquezas naturais pelo dinheiro. Então isso já é um exemplo enorme de inveja do Criador. Em segundo lugar, a tendência do milionário é impedir que o povo usufrua das riquezas e do dinheiro. Porque ele não vai ter tempo de usufruir, nem condições de usufruir tudo aquilo que ele acumula. Ele está mais numa atitude de inveja, de tentar impedir que o povo usufrua daquela felicidade, daquele bem. Você quer ver o exemplo da inversão, como é fácil de mostrar? Isso aqui é uma nota dentro de um real. Isso aqui, quer dizer, milhões dessa nota compra ouro, compra alimento, compra tudo. E o que é isso? É um pedaço de papel com um número. Isso aqui não vale nada. Põe no fogo, desaparece. Então, essa inversão. O ser humano vive, nasce, vive e morre pelo papel. Quer dizer, a vida do ser humano vale esse papel que pega fogo. Is there anyone who wants power, who genuinely wants to do good? Or, in your opinion, is it that the fight for power, the hunger for power, is evidence of some pathology or neurotic attitude in some way? Porque aí existe a inversão, que justamente as pessoas que podem dar emprego, por exemplo, que as pessoas que podem ter uma vida econômica alta, eles pensam que eles, dando dinheiro, é que favorecem os outros.
e não o dinheiro, por exemplo, o dinheiro que os Estados Unidos têm, esse dinheiro que o americano quer com tanta avidez, é esse dinheiro que vai destruir os outros, inclusive colocando juros, né? Por exemplo, o Brasil manda 1 bilhão e pouco de dólares por dia para as instituições econômicas, para os bancos, os outros países. Se o Brasil recebesse 1 bilhão de dólares por dia, teria uma nação assim de enorme desenvolvimento. Então, o que acontece? O mundo todo procura tirar todos os bens que existem através do empréstimo deste papel que fabrica nas máquinas. E a ideia que o Reagan trouxe daquele famoso, é prêmio Nobel até, você se lembra, é um economista americano, que ele falou que o ideal seria os Estados Unidos fabricarem dólar, fabricar, ter fábricas enormes para vender dólar para o mundo todo. Então, com isso, ele venderia dinheiro e traria todas as riquezas do mundo para ele. Ah, e essa ideia dele é que foi aceita pelo Reagan, que fez o Reaganomics, e agora pelo Bush, que também segue a mesma linha do Reagan. E é essa ideia que está levando o mundo para o desastre, porque a pessoa que vive para ganhar dinheiro, ela vai se tornando cada vez mais doente, vai corrompendo cada vez mais a vida dela. E os países também. Por isso que os Estados Unidos entraram em decadência. And so we come to the root problem, that we've been inverted or flipped somehow from our true nature. Somehow we've gotten all confused and mixed up, and we're not how we should be. Atualmente, né? É a inversão no plano assim, econômico, colocando a questão do dinheiro acima de tudo. Se colocasse, né, Cláudio? Ouro, alimento, realização social, se colocasse artes acima de tudo, sabedoria, ciência, estava certo. Mas colocando, por exemplo, o dinheiro acima de tudo, é colocar tudo abaixo e o que é inferior para cima. É. Então, se não houver uma correção imediata, não vai haver saída. Você falou do Friedman, não foi? É o... Friedman. Ele foi Nobel, então ele achava que fazendo as notinhas verdes, então os Estados Unidos teriam uma economia sem fim, né? Porque eles poderiam comprar tudo do mundo todo e trocar por notinhas verdes de papel impresso. E eles têm tentado fazer isso sob, quer dizer, com um enorme prejuízo da própria nação americana, do povo americano, porque todos os valores verdadeiros estão sendo destruídos com essa filosofia invertida. Well, I want to thank you very much for your work on behalf of all Americans, even though they gave you a rough time when you were there, and we'll talk about that sometime. I think your work is astounding. Thanks for taking time to talk about it. I appreciate it very much, both of you. Obrigada. Obrigado. Thank you. Thank you.